Pessoal, bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Bom dia! Hoje nós vamos fazer um vlog de todo meu sábado. Hoje amanheceu um dia lindo, tem muita coisa para fazer, então eu vou trazer vocês para acompanhar comigo meu dia. Fique ligadinho! Gente, eu já reguei essa parte aqui da frente, esqueci de mostrar pra vocês. Mas tá regadinho. Olha que coisa mais linda essa flor. Olha, que preciosidade, gente. Olha essa branca, que linda. Nossa, tô apaixonada. Aqui estão nascendo as outras rosas, porque elas já nasceram uma vez, caíram e agora estão nascendo novamente. Aqui estão os meus gerânios, vou dar uma regadinha neles. Essas duas plantinhas aqui também. E eu tô lavando a escada aqui, porque os cachorros pisaram na terra molhada e vieram aqui na minha escada. Tô jogando uma água aqui. Isso daqui controla um pouco a água que sai, essa pontinha, então ajuda bastante. Eu já aproveito para jogar lá, para já ir regando aquelas plantas de lá, para a gente não desperdiçar tanta água, já que lavar, né, gasta bastante água. Então, a gente poder pelo menos aproveitar um pouco, né, da água, já tá bem. Porque olha a sujeira, né, também não dá, né, pra ficar com tudo sujo assim. Ó, eles sujaram tudo, ainda caiu terra dali, tá naquela... aquela bagunça, né? Mas eu só vou lavar essa parte daqui. Rapidinho, vou mostrar as flores lá de trás que nasceram pra vocês. Florzinhas mais lindas. Gente, nasceram várias, tá? Olha que cor mais linda. Nossa, olha o cachorro, mano. Olha o cachorro, que louco. Mira, quem é mais doce aqui também. Sim. Aqui tá muito lindo, é? Então eu lavei a louça do café da manhã, porque enquanto ela vai escorrendo, eu vou limpando aqui dentro de casa. Lá fora já tá tudo arrumado. Eu vou preparar aqui a comidinha dos coelhos. Bom, vou colocar lá, né? Eles comem essa misturinha aqui, que vem milho,
que mais que vem aqui? Cereais, sementes, verduras, azeites e graxas. Um alimento bem completo para eles. E depois também eles comem isso daqui, ó. Que é tipo um mato seco. Eles gostam bastante disso, eles comem tudo. Então eu vou colocar lá na gaiola deles e vou descer eles, porque eles ainda estão lá em cima. Olha as pitsuquinhas, gente! Que gracinha, mami! Vamos pra gaiola? Vamos pra gaiola? Cuidado! Ela arranha, a Cone arranha de vez em quando. Cuidado! Aí! É que elas estão caindo aqui, estão caindo. Deixa a mami colocar elas na gaiola. Aqui tá a gaiola. Ara, dona Ara. Dá o besito, vai que ela tá caindo. Dá o besito, ó, mini. Aqui. Aí, ó. Olha de fofura, gente. Olha, gente, elas viram o potinho da comida. Elas não gostam de comer no potinho. Aqui tá o matinho esse que elas comem também. Que coisa fofa! E aqui, ó, tudo limpinho. Ai, que gostoso. Podia estar assim todo dia. Ai, meu Deus. Oi. Olá, Sky. Thor. Olha o quintal como tá ficando legal, gente. Já tá tudo verdinho. A Noah aqui, a Noah. Cadê a Noah? Ui. Toda despenteada, né, minha filha? Loucona. Olha o cabelão, tudo doido. Essa parte aqui tá verde. De lá ainda falta fazer, né? Mas aos poucos nós vamos fazendo. Gente, eu vou preparar o almoço. Eu vou fazer arroz com lentilha que eu tenho congelada. Só eu aqui em casa como arroz com lentilha. Então eu coloco nos potinhos. Eu peguei dois potinhos porque eu vou provar de dar pra Noah. Porque de vez em quando ela gosta. De vez em quando ela gosta não, de vez em quando ela come, né? Então eu vou tentar dar pra ela. Depois eu vou preparar esse peixe aqui. Eles são pequenininhos, são bem gostosinhos. Eu vou fazer ele cozido e vou usar um tomate, uma cenoura, azeite e alho. E vou preparar o arroz, tá? Meus trolls, a Noah e a Mami, né? Nathalie foi ali com o papa dar uma voltinha. E a Noah tá aqui com a Mami. Tá na preguicinha, Noah? Sim. Ai, se preguicinha. Manda um beijinho. Ai, se bonita. Se bonita essa pretinha. Vê? E os trolls ali na televisão.
Que princesa! Quando a Nathalie chegar, vamos brincar um pouquinho de bola. Ela sujou aqui de chocolate, ó. Sujou a camiseta, Loa. Ai. A gente vai brincar um pouquinho lá fora de bola e vou preparar a jantinha. Essa tarde eu li um pouco, arrumei umas coisas aqui. Foi bem tranquila a nossa tarde hoje. Tava esperando o pedreiro, mas o pedreiro não veio. Ai, que raiva! Passei o dia esperando o pedreiro. Enfim, né? Paciência. Amanhã talvez ele venha. Gente, já tomei banho. A Nathalie já chegou, acabou de chegar. E eu fui rapidinho, tomei um banho, tô bem cheirosinha. Ai, tão bom tomar banho. E eu vou fazer a janta. Mas eu não vou mostrar pra vocês a janta, porque a janta vai ser um outro vídeo que eu tô fazendo em colaboração com outras amigas. Então, dia 11 você vai voltar aqui nesse canal pra ver o que que eu preparei de janta, que é do desafio aí, bem legal. Então, fique ligadinho. Eu vou preparar a janta e já vou finalizar esse vídeo. As meninas estão assistindo televisão. Não, eu não sei se tá muito bem de saúde, não. Ó, aqui. Que amor. Depois. Tá me pedindo um chocolatinho. Mas chocolate só depois de jantar. E um pedacinho. Então, fiquem todos com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês. E até a próxima. Tchau, tchau.